Não, por aqui. Sala e faz. Eu também já estou o Vitor, não é? Foi o mais velho, agora é o outro.
seguir, agora é o a seguir. Está aqui, olha. Então, este homem parece o mesmo. Agora o filho está gordo. Mas isto não é. Eu nem te conheci, isto estava a estar a agora, quando fui para lá, tenho que ir para o pé do seu filho. Está aqui por mal tirando. Eu sei que estava no. Já tinha um Marinha!